Depois você vai pegando o jeito e fica mais rápido. No início é difícil, depois vai ficando. Falta de coordenação. É, coordenação é bem simples mesmo. Não é difícil. É, mas você tem que acostumar com o seu instrumento. Agora, se você costuma com o saquete, pega essa daqui, dá diferença. Então ela tem que estar acostumando com ela. Tem que estar com sensibilidade. Né? Sensibilidade. Tá, então depois você pega o jeitinho. Do... É, mas é. Fazer da raqueta é a movimentação da sua mão, né? É, da sua mão. Você tem que sentir que tem um trabalho mental tremendo. Mas com as cordas dessa dava pra achar, ela tava muito frouxa. Sim, é. Você tem um trabalho muito bom. Depois de 95 anos, tem mais, né? Não tem, né? Mas quando o cara tem atividade, assim, tem o costume de pensar, né? O problema é aqueles caras que entram no cotidiano e ficam a mesma coisa. Estou buscando. Estou inglês de novo, falei, né? Falou. Línguas é ótimo, né? Línguas é ótimo. Para trabalhar a mente, exercício faz. Exercício.